Então tá aí, muito boa noite, amigos da Xtreme TV, amigos da alta velocidade, amantes do automobilismo virtual. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma noite de velocidade. Sejam todos muito bem-vindos à grande final, à decisão, à última etapa da VV Sport Series, temporada 3 de 2020. Imagens do circuito virtual de Interlagos, onde os pilotos da categoria aceleram firme e forte pelo circuito paulistano, palco da grande decisão, palco da grande final, que reúne aí grandes feras e principalmente três destas grandes feras na disputa direta pelo título. Um deles é esse daí, ó, que já vai liderando a sessão classificatória numa fase espetacular. Bruno Fernandes já girou ali em 1:42.546, vai metendo um segundo para cima do seu concorrente Jefferson Richard, que vem por enquanto na terceira posição, e também do seu companheiro de equipe e concorrente Rafael Camelo, que é nesse momento ainda não tem tempo cronometrado. Vamos ver o que apronta o Rafael Camelo nessa corrida de hoje também. São esses três que disputam o título de pilotos, já que a batalha entre as equipes já está finalizada. A Snowshatten já garantiu o título antecipado. A equipe curitibana foi a grande campeã lá no circuito de Curitiba, quando marcaram ali os pontos necessários com mais uma dobradinha de Bruno Fernandes e Rafael Camelo, os pilotos da equipe campeã. Tudo isso e muito mais você confere a partir de agora com narração de Bruno Mali, comentários de Emerson Tcherkowski, o polonês alucinado, a quem eu chamo desde já a participar da corrida. Hoje o evento é curto, Tcher, que é apenas um qualify de 10 minutos, que já faltam apenas 4 por final, e na sequência a corrida de 40 minutos, bateria única, 40 pontos em jogo. Quem vai ser o campeão? Emerson Tcherkowski, fica à vontade, o espaço é todo seu, meu amigo. Boa noite, tá acompanhando. Tá bem adiantado do lado do Bruno Fernandes, mas se for pra zicar, vou torcer pro Rafael Cabelo. Pra zicar? Ele me zicou sexta-feira, tava liderando a corrida, ele chegou, ah, vou torcer pro Tcher, que eu bati. Então, né, brincadeiras à parte, né? Tá uma briga aí com pelo menos três pilotos, né, de forma mais direta. O Bruno Fernandes, o Rafael Camelo e o Jefferson Richard. Mas o Jefferson precisa de um milagre. Até o próprio Camelo precisa praticamente de um abandono, né? Um azar muito grande do Bruno. Então, mas a gente sabe de um simulador que tá em fase de desenvolvimento. Que já tudo aconteceu, pode acontecer. Na etapa de Londrina, né? Então, já teve os descartes feitos aí, né, durante o campeonato. Agora que vem é pontuação bruta. Então, acredito que o Bruno tá com uma mão na taça, né? Porque ele, experiente que é, ele não vai se envolver em confusão, vai tentar vir tranquilo. Mas espero que seja o melhor possível. Tem umas boas disputas, né? Tem o Benito ali que tá correndo próximo da pontuação, mas eu acho que não tem como ser campeão. Não, só os três. Ele chegaria faltando 2 pontos, né? Ele tá com 98, com 40, ele ia 138. Mas é um piloto que tá brigando pelo vice, pelo terceiro, né? Tem uma briga interessante caso o Bruno confirme o título. Ainda assim, tem uma briga muito interessante pela vice-liderança do campeonato. Então, é sempre uma boa corrida, né? É, temos a corrida de Interlagos e temos a corrida pelo campeonato. Então, tudo pode acontecer. É difícil a situação do Bruno Fernandes. É uma situação bastante confortável, difícil pros demais, né? Para ele tá... tranquilo, tá favorável. Vamos ver se ele consegue confirmar esse título de hoje. Por enquanto ele é o mais rápido, vai sendo o mais rápido desde os treinos livres e é o único a entrar na casa de 1:42. Tá voando, né? Tá voando Bruno Fernandes. Curti aqui um pouco de câmera on board com o Bruno Fernandes antes da gente trazer as classificações pra você ir curtindo um pouco aí do trajeto, do traçado do circuito de Interlagos, traçado mais que conhecido por todo mundo, circuito que volta a figurar no calendário da Fórmula 1. Eu acho que só a Fórmula 1 não sabia que Deodoro não ia ficar pronto, né, rapaz, pro ano que vem. Cara, sei lá, viu? Mas enfim. Fechou por 5 anos, né? Então, nos próximos 5 anos não tem historinha de Deodoro, a não ser que inventa o tal GP da América do Sul, que eu acho que não é. Que possivelmente vai pra um outro lugar também, né? De Argentina, sei lá. Enfim, vamos ver. A gente vai aqui de olho, deixa eu tentar trazer aqui uma câmera pra vocês pra acompanhar a classificação enquanto nós estamos finalizando já a sessão classificatória. Deixa eu trazer a classificação dos campeonatos, né? Tanto de pilotos quanto de equipes. Colocar aqui na tela para você, meus amigos e minhas amigas. Opa! Ih, rapaz! Não veio, hein? Agora sei! Agora... Tá errado isso aí, hein, Tcherkinha?
Tá errado isso aí, pera aí, tá pensando o quê? Vamos ver se agora vai. Agora veio. Bruno Fernandes, 140 pontos, contra Rafael Camelo com 118 e Jefferson Richard com 105. São os três pilotos que brigam, tá? Porque nós temos 40 pontos em disputa, que é exatamente 40 pontos pela vitória da prova. Beninca é o quarto, Fernando Ribas o quinto, Bruno Siqueira o sexto, João Gabriel o sétimo, Rafa Muniz o oitavo, Franklin Souza o nono e o Gabriel Kinge o décimo. Acho que tá todo mundo aqui, né? Desses 10 primeiros, eu acho que tá todo mundo. De repente o Kinge, não sei, Tcherka pode me esclarecer se o Kinge tá na corrida. Deixa eu trazer também a classificação de equipes, tá aí na tela pra você, ó. O Kinge tá. Ah, então tá todo mundo, os 10 primeiros estão na pista hoje, legal, pessoal vindo até o final. Snowshot em Sports com 270 pontos, já é a campeã. Race for Fun 2 aparece com 182 na segunda, Race for Fun a principal com 168 na terceira, tem briga caseira aí, ó. RDR Pro GT com 129 é a quarta, a Rooney Kombi com 101 vem na quinta, a Pro GT Racing Team a principal com 99 é a sexta, Sub Racing com 81 pontos a sétima, a HM Engineering com 68 a oitava, Racing Beers e Esports Brasil Racers fecham o top 10. Lembrando que a classificação completa, as classificações completas ficam disponíveis lá no racerclub.com. A você que curte velocidade, fica o convite para você conhecer aí www.racerclub.com e vir acelerar com essa galera, ó. Fim de sessão classificatória. Bruno Fernandes segue na ponta, Rafael Camelo segundo, Bruno Siqueira aparece em terceiro, Eduardo Beninque em quarto, Jefferson só vem na quinta, hein? Depois do Bruno, da Fórmula Bruno Fernandes ali, até que a gente tem um equilíbrio do segundo para trás entre o Camelo, o Siqueira, o Beninque, os dois carros ali vindo na reta principal. Quem são ali? É Jefferson Richard mais um. Jefferson Richard e Fernandes, ó. Já vão disputando como se estivessem na corrida. Passa Bruno Fernandes, se mantém com 1:42.528. Jefferson Richard também 1:43.739. E já vão ali dando portada no outro. Esses contatos aí que muitas vezes a gente vê no monitor são contatos que nem sempre é da forma que a gente tá vendo aqui. Tem uma grande discrepância entre o que se mostra na tela do monitor, que é essa tela que a gente assiste, e o que acontece na tela de piloto. Quando você tá pilotando, os contatos eles não são tão estranhos assim. Essa visão do monitor que é um pouco conturbada. O Franklin tá na pista, o Gabriel Kinge vem fechando. São 15 carros, né, Tcherka? Me corri se eu estiver errado. Não, 16 carros que vão formando aqui essa final. É isso? Acabou mudando, né? São 18. Aparece 18 com nós dois, 16. 16, é isso aí, ó. E chegamos à final da sessão classificatória. Você quer dar um print aí, Tcherka? Eu não acho ruim, não, viu? Já foi, Tcherka. O jogo dos 10. Já foi. Não tem problema, não, ó. Nós temos ali Bruno Fernandes, Rafael Camelo, Bruno Siqueira. Vamos combinar o seguinte: no final da corrida, você dá o print da primeira tela e eu dou o print da segunda, combinado? Beleza. Boa, senão a gente não sabe o que acontece, rapaz. Ali os 10 primeiros, até o Rodrigo Gaspareta, eles vão sair pra volta de apresentação daqui a pouquinho. Nós temos Jonathan Richard, Gabriel, Kenzica Kenji na 12ª, Marcos Moura, Frederico Bull, Fábio Henrique, Cleiton Rodrigues, eu e Tcherka não vamos. Portanto, nós temos 16 carros que vão largar daqui a pouquinho pra corrida final, pros 40 minutos. Você, meu amigo, tá ligado com a gente? Pode mandar o dedo no like, pode também já se inscrever nesse canal secundário, você sabe, estamos ainda com um problema no nosso canal principal. Vamos utilizar aqui o canal de número 2 da XMTV até o final dessa temporada. Portanto, tem muita corrida ainda para ser transmitida aqui na XMTV. Se possível, divulgue aí o link da transmissão pelas redes sociais ou no grupo de WhatsApp do AV, que eu sei que você tem, seu danadão, sua danadona. Manda aí o link da transmissão, bora trazer mais e mais viciados pra tela da velocidade. Um abraço aqui pro Ricardo Dias. O Ricardo Dias tá aqui todo dia, hein, Ricardão? Muito legal, rapaz. Ó, fica ligado que em breve a gente vai trazer novidades para a galera que assiste as transmissões da XMTV. A XMTV vem bastante renovada para 2021 e vai ter muita coisa legal também pra gente que está assistindo. Ó, o Jairzão aí também dando seu boa noite, meu povo, mo povo, né, que ele manda. Valeu, Jair. Galera aí que tá acelerando com a gente também da NASCAR. Charles Bender, baiano, vai correr hoje com as anilhas junto. Quem é o baiano? Não sei quem é o baiano. Manda pra gente aí, Charles. Edgar Rush Jr., o caneco já tá definido pra equipe? Sim, Edgar. Para os pilotos ainda não. Três na disputa. E Molese tá aqui dando aquele vaijão. O Snapinto e o Edgar falando que ficou sabendo que o MS1, dependendo do nível de pilotagem, tá configurado. Aí pega o carro no final da sessão do MS2. Tem o mesmo esquema?
Tem. Dá pra você colocar pra ser uma pilotagem automática, mas não é utilizado aqui, viu, Edgar? O pessoal tem que conduzir o carro até o final. Pelo que eu entendi, ele tá questionando se dá pra inteligência artificial conduzir o carro assim que acaba a sessão. Sim, é possível configurar isso, mas não está configurado assim. Aqui os pilotos conduzem o seu bólido assim que cruzam a bandeira final. Vamos lá trazer a galera na tela aqui para vocês. Eles já estão na volta de apresentação, ó. Nós vamos colocar... Se quiser ir pros box, é bom, viu? Como é que é? Se quiser pôr o carro nos boxes, é bom. O carro não tá nos boxes, não? Não, é você ou é o Jefferson? Quem que é? Jefferson ou Jonathan? Agora não dá pra saber. Ih, rapaz, o carro parado é o Richard. É o Jonathan. Eu apareci, eu saí. Eu achei que você não tinha saído. É o Jefferson lá na frente. O Jonathan, o carro não saiu, ó. O carro do Jonathan não saiu. Problemas ali pro Jonathan e Richard. Oh, agora foi. Eita, pegou no tranque, hein? Vai dar tempo de acelerar. Acelera aí, Jonathan. Ih, acho que você tem... Ih, já tá com problemas, né? Tem cara de tá com problema técnico. Marcos Moura larga na 15ª, Fábio Henrique é o 14º, Cleiton Rodrigues vem ali na 13ª posição, tá aí o carro da Sub Racing. Aí nós temos o Frederico Bull da eSports aparecendo ali na 12ª, Gabriel Kenji da Rooney é o 11º, o Gasparetto vem ali com o carro da RDR na 10ª posição, João Gabriel da HM é o 9º colocado. Aí nós temos o Franklin Souza, e vem aí numa excelente recuperação de campeonato. O Franklin tá muito bem nessa parte final, é o 8º. O Rafa Muniz vem pela 7ª. Fernando Ribas é o 6º. Jefferson Richard na 5ª colocação. Eduardo Beninca na 4ª. E aí os três primeiros, com Bruno Siqueira, Rafael Camelo e Bruno Fernandes, formando ali o pelotão inicial. Trazer detalhes do carro do pole position aí, ele que vai largar daqui a pouquinho. Diga lá, Tchequinha. Rapidinho, acho que o Jonathan tá com o volante e não funciona. Os pedais funcionam, mas o volante não. Aparentemente é isso. E olha, quando o cronômetro marca 40 minutos, Bruno Fernandes dá o pé no da direita. Será que o Jonathan tá parado lá ainda? Não, né? Tá. Abandonou. Ah, acabou de abandonar. Olha só, primeira baixa, Jonathan Richard já fica de fora da corrida. Será que foi algum problema no simulador, algum problema no equipamento? O fato é que o Bruno Fernandes puxa o pelotão aqui em Interlagos. Está valendo a grande final, são 40 minutos decisivos aqui. Quem será que consegue? Quem será que se mantém na frente? Será que tem disputa pelo título até a última volta? Será que o Bruno Fernandes confirma o favoritismo? Tudo isso e muito mais a partir de agora. E olha o Bruno Siqueira já vindo para cima ali, vem para ultrapassagem. O Bruno Siqueira está dando uma lagada ali o carro do... É, dando uma lagada ali o carro do Bruno Siqueira. Não sei se é o carro dele ou se é o carro dos demais. É o dele mesmo, né, Tio? É o carro dele, porque eu tava na onboard do Beninca e dava pra ver que o carro dele tava... Ó, e ele que vai meio que tirando o pé ali, ó. Ele vai permitir... se encostou com o Ribas, vai atravessar na frente de todo mundo! E vai ficando lento o Bruno Siqueira. Acho que ele não viu o carro do Ribas ali na posição externa. Olha, o Ribas também recebeu prejuízo, hein? O Ribas também acabou coletando o prejuízo. Sorte que tinha uma boa área de escape ali, mas os pilotos já se envolvem no primeiro incidente, Erquinha. Até foi num ponto que nesse final de semana houve uma morte no Interlagos, né? Piloto de moto foi ali, foi nessa curva, ele passou reto e bateu lá numa torre, né? Mas voltando aqui pra corrida, acabou que ele teve problema, ele tentou, acho que, distanciar do pessoal pra não ter nenhum toque com ninguém, né? Como é que fala? Não é netcode, é netcode, né? É, netcode. É, e aí ele acabou, quando ele voltou, acabou se acertando. Agora teve mais um encosto. Aí o Ribas roda agora também. Deu uma confusão entre eles ali. Ribas ficou, ó. Ribas ficando. Nós temos 14 carros, mais um já ficou, hein. Mais algum piloto ficou de fora aí. Enquanto vai levantando o grama, vai levantando o barro. Temos ali alguns pilotos. Me parece... com maior dificuldade, Bruno Fernandes vai avançando, Eduardo Benin, que é o 2º, Rafael Camelo o 3º, Jefferson Richard o 4º, pouca mudança ali na frente, Rafa Muniz subiu, Gasparetto vem pra 6ª, e o Gabriel Kenji em cima dele, a gente vai junto com o Gabriel Kenji, ó, na perseguição, vem pra frenagem no S do Senna, coloca por dentro e vai-se embora. É o japonês, rapaz, o Kenzika é menino brabo, vem pra fazer a ultrapassagem, vem lado a lado, olha como se defende ali ainda o Gasparetto, tenta achar um espaço, e pegou a zebra e ficou... Pegou a zebra e ficou ali o Gasparetto, vai perdendo posição, vai sujando o carro ali, o gaúcho, o Rodrigo Gasparetto. Vai caindo para 9ª, agora 10ª colocação, Cleiton Rodrigues acaba de ultrapassá-lo. Quem foi lá para trás também foi o João Gabriel, ó, perdeu ali algumas posições nesse vulco-vulco inicial. O Ribas é o 14º e além do Jonathan, mais alguém ficou de fora. É,
Difícil, né? O simulador não guarda nenhuma informação. Não mostra pra gente quem caiu, não dá com as informações igual no automobilista, né? Que fala, fulano abandonou, deixou seu carro no box, não tem nada disso. É. Então a gente tá tentando ver aqui mais um. Sem problema, vamos ver a disputa. Na sexta colocação, Kenji passou. E agora tem ali o Frederico Bull chegando próximo a ele, trazendo o próprio Bruno Siqueira, que vai tentar se recuperar. Um piloto rápido. Vamos ver se ele consegue recuperar posições aí. Vamos ver se estabiliza a internet dele, né? Teve um probleminha de lag ali no começo. E vamos curtir aí um pouco da onboard com o Bruno Siqueira na perseguição para cima do Frederico Bull. E o Bruno Fernandes está caindo posições, Checa. Parece Olha, que teve alguma rodada, alguma coisa assim. O Bruno Fernandes ficou, hein? O Bruno Fernandes ficou, já é sexto colocado. O que aconteceu com o Gordinho, meus amigos? Olha o replay que faz falta, hein? Bruno Fernandes pode ter dado uma errada ali. Ele já tinha 2 segundos de vantagem em relação ao Beninca. E voltou no meio da farofa, no meio do caldo. Difícil a situação do Bruno Fernandes. Ele já vai partindo para cima do Kenji ali. Já tentou outra passagem. Fica o Gabriel Kenji. O Bruno Fernandes avança. Gabriel rodado lá atrás em disputa. Tem Cleiton Rodrigues e Gasparetto batalhando também. Meu Deus do céu, que corrida é essa, Interlagos? Tudo acontece com 5 minutos de prova. Bem ao estilo, hein? Final Interlagos, bem ao estilo, hein? É, e lá vem o João Gabriel. O João Gabriel vem pro triwide. Quer ver, ó? Olha o João Gabriel, ó. Nossa senhora, tem Gasparetto se encostando com o Cleiton com o Gasparetto. E aí vai ficar ruim pro Cleiton, como é que para agora, meu Deus? Se segura todo torto ali. Dificuldade nos contatos, uma portada entre Gasparetto e Cleiton Rodrigues. Levou a pior o piloto da sub. Gasparetto fica em oitavo e João Gabriel, que não quis saber de triwide, passou os dois. Foi pra oitava colocação ali, o Gasparetto caiu pra nona. E a questão fica realmente em relação ao Bruno Fernandes, hein? Olha só o Bruno Fernandes caindo para a sétima colocação. Vai ter que correr atrás do prejuízo agora. Ele tem um ritmo muito mais forte que os demais, mas vai ter que achar o espaço certinho para ultrapassar, para não tentar uma ultrapassagem mais forçada, Tirquinha. E se dá mal, porque a gente sabe que o sistema de contato do MS2 online tá bem é. Primário ainda. É, agora tem que usar o regulamento embaixo do braço, né? Com a sexta posição, ele vai marcar 24 pontos. Então ainda ficaria, de certa forma, tranquilo. Mas ele não pode se desesperar e começar a se envolver em outros incidentes e cair na classificação. Já o sexto. Já vai deixando para trás. Já passou pelo Frederico Bull. Frederico Bull ainda tá ali lado a lado com ele. Na frenagem, o Bruno vai frear mais dentro e vai concluir a ultrapassagem. Você é um board aí com o Frederico Bull. E você já vai vendo o Bruno Fernandes assumindo a sexta colocação. Lembrando que a condição do Bruno é bastante favorável. Mesmo nessa situação, ele em sexto ali. Em relação ao Camelo, eu ainda acho que ele seria campeão, quer ver, ó. Trazer aqui as informações. É, ele fazendo 24 pontos, é quinto que ele tá, né? Ele vai tá fazer em 26, sexto. Ele vai para sexto, ele então tá ele varia para 164 pontos. É, a diferença dos dois está em 22 pontos, né? É. 22 pontos. Ele precisa só fazer 21 pontos que ele já é campeão. Ou melhor, ele não pode deixar com que o Camelo abra mais do que 23 pontos em relação a ele para ele perder esse título. São 22 pontos de vantagem. O Camelo vai, imaginando uma vitória do Camelo nesse momento que é segundo colocado. Camelo marcaria 40 pontos, primeiro colocado, e o Bruno Fernandes marcaria 24 pontos, ou seja, não daria. 16 pontos apenas, né? É. 16 pontos. É, vai precisar o Camelo vencer. E o Bruno Fernandes chegar bem pra trás. Então assim, a situação do Fernandes agora é bem confortável. Ele pode até perder mais 2 posições ali ainda. Ele só começaria a ficar ameaçado caso ele chegasse da décima pra trás. Então pode... Tá tranquilo, tá favorável ainda a situação do Bruno Fernandes. Ele que vai agora partir pra cima do Bruno Siqueira. Batalha dos Brunos ali. Lá na frente, Eduardo Beninca lidera. Olha o Bruno Fernandes como sai mais rápido. E uma coisa é andar sozinho, né? Quando você tem que fazer ultrapassagens, tudo muda, meu amigo. E o Bruno Fernandes vai tentando por fora, ó. Vai pisando na zebra, vai no limite. O Bruno Siqueira toma a posição interna ali. O Fernandes vai no limite, vai passando em cima da linha branca.
vai tentando a ultrapassagem por fora. O Gordinho tentando não somente conquistar o título, mas quem sabe ainda buscar um pódio nessa corrida que ele liderava. Acabou indo lá para trás, estão lado a lado já algumas curvas. Espetacular, vão em direção à curva do Laranjinha. É o momento ali de decisão, Bruno Fernandes por dentro, Bruno Siqueira por fora. Bruno Fernandes para assumir a quinta colocação. Vai fazendo uma corrida diferente, né? Ele que normalmente larga na frente e vai-se embora. Vai dando ali um pouco mais de emoção, podemos dizer assim, na prova do piloto que lidera o campeonato. Diga lá, Xerca. É, o Bruno precisa em pista para ser campeão, nono lugar. Nono lugar, né? Ele faria 18 pontos, né? Ele tem mais vitória, né? Exatamente. Então ele iria para 158 pontos, aí o Camelo vencendo iria 158. Lembrando que o Camelo nem tá na ponta ainda, né? Ele nem tá na ponta. Nem tá na ponta. O líder é Eduardo Benincão. Com o segundo lugar, ele pode ficar mais atrás ainda. Pessoal da Meiuca tá um pouco afoito. Tá emocionado, é a mensagem do Patrick e do Jair Oliveira. O começo de prova é sempre daquele jeito, né? Não tem jeito. Sempre tem um negocinho aqui, um negocinho ali. Galera participando aqui. Mandando mensagem, olha o Elião Vanberta aí. Boa noite, dupla dinâmica, Batmali e Robin Kalski. Ô, sai fora, rapaz. Que foi, Tchaquinha? Não é Robin, mano. Tá louco? que tem, rapaz? Não, eu não gosto desse do Batman e Robin. Não é o Robin, é o Robin Kalski. Não gosto. Batmali e Robin Kalski. Cheio de graça, o baiano. Elio Vanberto, Elião, vamos conversar, hein? Vamos trocar ideias, meu amigo Elio Vanberto. E nós estamos ali com 30 minutos pro final. Vamos já no primeiro quarto de prova. O líder é Eduardo Benincão. Não quer saber de fofoca, vai sentando o pé no da direita. Vai abrindo quase 2 segundos em relação ao Rafael Camelo. Terceira posição do Jefferson Richard, são os 3 primeiros. Rafa Muniz é o quarto. Tá aí o Rafa vindo na quarta colocação. E o Bruno Fernandes vem babando ali, né, na quinta. Eu não tenho dúvida de que ele vai tentar essa vitória. São 8 segundos dele pro líder. De passar é difícil, a gente sabe, mas vai vir babando Bruno Fernandes. O Siqueira é o sexto colocado. Frederico Bubo fazendo sua melhor corrida ali na sétima colocação. João Gabriel também começa sua recuperação já o oitavo. Gabriel Kindi perdeu um pouco de terreno ali, tá em nono. E o Gaspareto aparece na décima, são os 10 carros que estão na pista. Oh, são os 10 primeiros colocados da pista. Aí nós temos o Ribas, que se deu muito mal no começo, né? Todo mundo largava no Rio e ficou o Gaspareto ali sozinho, ó. Rodou sozinho o Gaspareto. Vai caindo posições. Deixa eu ver o Marcos Moura por onde anda. Já passou. O próximo da lista é o Cleiton Rodrigues. Não vai conseguir passar, não. O Cleiton fica então com a 13ª. O Fábio Henrique, que fez 2 boas corridas lá em Curitiba. Piloto da Rooney aparece na 14ª. São os 14 carros, largaram 16. Jonathan teve problema logo na largada. E o Franklin Souza, Tir, que é quem não tá aqui, ó. É o Franklin Souza que... Ah, foi ele que acabou tendo problemas ali também. Né? Acabou não aparecendo mais aqui. Rapaz, hein? Lembrei do Franklin. Cheguei a apresentá-lo na volta de apresentação. E depois sumiu ali o carro do Franklin Souza. 2 abandonos na prova. O líder é Eduardo Benincão e a disputa é entre Bruno Fernandes e Rafa Muniz. Vai ser briga pela quarta colocação. Você junto de Bruno Fernandes, acelera daí que a gente acelera daqui. Você já percebeu que Bruno Fernandes avançou ali. E eu tenho sentido que o pessoal também não tá
queriam se envolver muito na disputa, né, Tcherka? Aquela história de não se envolver numa disputa e acabar envolvendo um dos postulantes ao título num acidente. Tanto o Bruno Siqueira quanto o Rafa Muniz, eu senti eles bem tranquilos ali na disputa por posição, não dificultaram, resistiram ali o que deu, na hora que colocou de lado, falou vai. É, foi bem nesse tiro, bem tranquilo, né? O Bruno, também, o pessoal também às vezes respeita quem tá disputando o título, né? Sabe que o Bruno... E tem aquela questão que a gente às vezes até como a de mim fala no briefing, tu sabe que não tem o ritmo e às vezes começa ali a deixar a situação encardida, quer defender a todo custo e acaba sendo até pior. De repente ele vem ali e pega o bonde junto com o Bruno e vai seguindo, né? Tentando pegar o ritmo ou fez o vácuo, se aproveitar, de repente consegue chegar em alguém mais à frente. Às vezes o Bruno sabe que, né, o Bruno tá num ritmo muito acima, tava vindo na casa de 43 ali, só o Rafael Camelo virou nas últimas voltas aí também a mesma base, né? Então ele tá muito mais rápido, não adianta segurar. Então tentou disputar um pouco, viu que não tinha como. O Bruno também passou rapidamente, já até abriu uma vantagem levemente, quase um segundo ali, confortável, né? E daqui a pouco vai tentar partir pra cima do Jefferson Richard. É, as disputas bem limpas aí, os pilotos da RDR mostrando que são tranquilos e entendem a situação. E o Bruno Fernandes segue na virada no Jirai, tentando diminuir o prejuízo. O próximo do radar é o Jefferson Richard, ó. O Jefferson Richard é o terceiro colocado, aí já é briga pelo pódio. E aí é briga pelo título. Então podemos imaginar que pode haver uma resistência maior aí por parte do Jefferson Richard. Os três, né, estão em sequência agora. Camelo é o segundo, Jefferson Richard o terceiro e o Bruno Fernandes na quarta, restando ainda 25 minutos para o final. E para o pessoal que está ligado, de repente quer acelerar no simulador Automobilista 2, pode perguntar, e aí, o que vem pela frente? A gente conversou com os pilotos agora há pouco sobre a sequência do Automobilista 2 aqui no Racer Club, na alta velocidade. A gente possivelmente deve usar aí algumas terças-feiras para fazer forfã com o simulador, né? Testar conteúdo, testar pistas que foram lançadas, muito conteúdo está sendo lançado para o simulador Automobilista 2, mas muito conteúdo mesmo. Saiu GT3, GT4, saiu Porsche Cup, saiu conteúdo de DTM clássico, né? Enfim, tem muita coisa. Pistas novas, Silverstone, Nürburgring. Enfim, uma série de novos carros, novos circuitos para serem testados. E, a depender desses testes, a possibilidade de vislumbrar uma outra temporada no simulador. Se vai ser já na sequência, se vamos aguardar uma melhor evolução do simulador, principalmente na parte administrativa, ou o que fazer vai depender muito dos pilotos. Mas fique ligado aí, pelo menos corridas, testes gratuitas for fãs estão confirmados. Acesse lá o racerclub.com, acesse o Discord, olha o Rafa Muniz rodando sozinho. Acesse o Discord lá do Racer Club e fique ligado, porque sempre é divulgado por lá para você vir participar e para quem já tem o simulador poder se divertir com a gente aí nas noites de velocidade. Por enquanto, uma das coisas importantes, né, tem que se olhar, nenhum piloto com penalização a pagar no final da prova, né? É uma verdade. Uma das coisas que pegou muitos pilotos de surpresa aí nas primeiras etapas, né, uma das questões do simulador, ele não aplica as punições em igual é no 1, né? Olha, tá tendo uma boa briga lá do Muniz com o Bull, hein? Na sexta posição. Aí na tela pro pessoal, ó, a gente acompanha a disputa do Rafa Muniz com o Frederico Bull. Exatamente isso que o Tiago tá falando ali naquele... No último status ali, né? Depois do correndo tem o pen, que é de penalização. E ali... Ele não aplica punição depois de 3 cortes, nada. Ele vai somando tempo. De acordo com a punição, ele vai somando tempo. Ao final da corrida, os pilotos tomam a punição em tempo, né? É, na verdade tem algumas formas de penalização. Tem a questão do drive-thru por conta de corte. Ou por tempo também. É algo que tá sendo melhor trabalhado ainda. É aquilo, a parte de regulamento em si, de competição, como a gente até comentou no brief, regulamentos de competição, de corrida, ainda estão bem a desejar, né, na parte dessa evolução. Como até comentei com os pilotos, eu acho que ficou mais em segundo plano. A Razer tem um grande número de... A Razer e todos os estúdios de simuladores, por mais que a gente imagina, ou alguns nem imaginam, mas o número de usuários de jogos, né, de simuladores offline é infinitamente superior àqueles que se desafiam a correr da forma que a gente está acostumado aqui, que é o modo online, é o modo competitivo contra pilotos, outros seres humanos, né? Então por isso que o foco, acho que da desenvolvedora nesse momento é estabilizar a plataforma, o simulador em si, principalmente no trabalho da inteligência artificial e do trabalho de física, desenvolvimento de
de conteúdo. E depois eu acredito que parta para a segunda fase, que é exatamente refinar mais a situação da competitividade do simulador, né? Porque eu acho que mercadologicamente, para essas empresas, estúdios, principalmente a Razer, que é um estúdio menor em relação às grandes corporações, acho que a parte financeira que entra é muito mais por conta de compra de conteúdo, novos conteúdos do pessoal que compra o simulador para ficar correndo offline mesmo, do que propriamente da galera que venha para uma competição, mais é esse estilo que a gente está acostumado. Eu acho que tem muito para evoluir ainda o simulador, teve uma boa evolução, se a gente comparar da primeira etapa para essa, já há uma grande evolução, mas ainda há algumas situações que precisam ser corrigidas para a gente falar assim, sim, esse aqui é um simulador seguro para se fazer uma competição. É, tá bem cru, né? Eles acabam... É que a gente comentou em outra etapa, né? Não sei se foi com você ou se foi na que eu fiz com o Ulisses. Hoje em dia, qualquer jogo, não é simulador, né? Exceção do automobilista, da RFAC, até o próprio iRace. É, os jogos, eles vão se desenvolvendo a cada semana, porque antigamente a gente comprava um CD e era aquilo. Se tinha bug, é o que você levava pro resto da vida do jogo, né? Até sair uma outra versão ou coisa do tipo, e então eles acabam lançando e vão arrumando as coisas até com as dicas da comunidade. Tem muita gente que não gosta dessa situação, né, mas faz parte, né, hoje em dia, né. Se você vai jogar um Battlefield, às vezes sai um jogo lá, vai atualizando aos poucos, entre outros. Ô, Tirk, nós temos disputa ali, tem Eduardo Beninca, tem Jefferson Richard tomando o sufoco do Bruno Fernandes, e nós temos mais um abandono, hein. Alguém mais abandonou aí? Deixe-me ver aqui pelos nomes, eu acho que foi o Gasparetto, ó. Já não vejo mais o carro do Gasparetto. Abandonou o Gasparetto, então mais um abandono de prova. Nós temos Jefferson Richard tomando sufoco do Bruno Fernandes e Eduardo Beninca tomando sufoco do Rafael Camelo. É um ataque dos lobos ali na sequência. Um ataque dos pilotos da Snowshatten em sequência para cima dos carros da Race for Fun. Olha só o Bruno Fernandes como vai tentando de um lado, vai tentando do outro. O Jefferson Richard se defende. Fica de olho na briga pela ponta tcheca, que eu fico de olho nessa briga pela terceira. É lá e cá, disputa acontecendo. Se defendendo como pode ali o Jefferson Richard, atacando como deve o Bruno Fernandes, tentando por fora. Por fora no laranjinha, sempre uma manobra mais complicada, mas você força psicologicamente o piloto que vai à sua frente. É a batalha quentíssima aqui envolvendo dois dos postulantes ao título, é a briga pela terceira vaga no pódio, a briga pela terceira posição da prova aqui em Interlagos. Vamos passando da metade da corrida nesse momento. E olha o Bruno Fernandes como está assanhado, vai de um lado, vai do outro. Jefferson vai se defendendo, vai se segurando. 6,5 segundos a diferença desses dois aí pro líder, que é o Eduardo Beninca. E eles vão adentrar agora no principal ponto de ultrapassagem aqui em Interlagos. Você sabe, a reta principal do circuito paulistano. Olha só como vai entrando mais rápido ali o Bruno Fernandes, vai no limite da zebra, faz um traçado diferente. É Bruno Fernandes pra cima do Beninca, é Camelo pra cima, ou melhor, Bruno Fernandes pra cima do Richard, Camelo pra cima do Beninca. O Beninca me parece conseguir escapar. E o Jefferson, será que consegue? Olha o vácuo, como vai falando alto. Olha só Bruno Fernandes como vem pra cima do Jefferson Richard. Jefferson já toma ali a posição de defesa. Vem por fora Bruno Fernandes. Vamos abrir a câmera pra ver como vai ser essa disputa. No limite, Bruno Fernandes, Jefferson Richard. Terceira posição em jogo. Bruno Fernandes por dentro. Vão lado a lado. Espetacular a disputa. Se segura Jefferson Richard na terceira colocação. Belíssima tentativa, belíssima defesa e vem de novo. Virado no Jiraya, Bruno Fernandes pra cima do Jefferson. Vai de um lado, vai do outro, desenha, tenta desconcentrar. E o Siqueira vai só olhando, falando assim, ó, continuem assim que daqui a pouco eu chego. E lá na frente tem Camelo e Beninca, Tirquinha. É, o Camelo vai se aproximando, aí o Beninca conseguiu estilingar um pouco. Agora, novamente, o Camelo se aproximou bem, né? 2 décimos ali na diferença. Tá bem pegada a disputa, interessante. Eu tô meio que um olho no peixe, outro no gato. Olha lá um pouquinho pra lá, um pouquinho pra cá, né? Enquanto o Camelo não tá atacando tanto, né? Mas tá bem legal, o Jefferson se defendendo muito bem. O Bruno vai tentando instigar ali, vai tentando costurar, fazer algumas manobras pra ver se o Jefferson abre o leque. Vai tentando, né? Vamos ver. Você acha que disputa é pouco, Tirquinha? Sexta, sétima e oitava posições também, ó. Todo mundo junto. Frederico Bull, Rafa Muniz e João Gabriel. Os três carros na imagem. Os três disputando a sexta colocação. A corrida, como sempre, Interlagos é muito boa, né? Como todo mundo já tem a mão do circuito, aí claro, cada um vai pegar o seu ritmo. Tem aquele que vai dar um segundo mais rápido que o outro, mas você vai encontrar em algum momento carros que estão no ritmo que você está. E a disputa é sempre muito legal porque todo mundo tem muito conhecimento do traçado
E é isso que vai acontecendo ali. Vamos ficar de olho. Primeiro nessa disputa do Beninca com o Camelo. Acho que não vai. Já Jefferson Richard Fernandes vem lado a lado de novo. Da mesma forma, do mesmo jeito. Olha só como ele agora teve até uma portada, hein, rapaz. E teve uma portada ao estilo turismo. O Bruno Fernandes vai fazendo a ultrapassagem. Vai ficando o Jefferson Richard. Vai ficando, ficando. Jefferson Richard ali no contato com o Bruno Fernandes. Bruno assume a terceira colocação. Teve uma portada ainda na reta no meio da curva. Me parece que eles chegaram a se encostar também. E eu ia até elogiar. Opa, porque... o Camelo bateu. Eita, calma. Nossa. Rapaz. Sozinho? Sozinho, olha. Nossa. Danificou. Eu achei que era o Bruno Fernandes, entendeu? Você me... Você tomou um susto? Não, você me deu um susto, Mardito. Eu não sei se todo mundo se assustou como eu aqui, mas... Eu quase caí da cadeira, vai infartar outro lazarento. Camelo caiu pra quarta colocação. Pancada forte do Camelo, hein? Pancada forte do Camelo ali. Já danificou completamente a parte frontal do carro. O Jefferson vem logo atrás dele, deve ganhar essa posição daqui a pouco. O Beninca se mantém na ponta. O Bruno Fernandes agora tem 8 segundos de desvantagem. E o Bruno Siqueira aparece na terceira colocação. Olha como mudou tudo lá na frente. E na sexta? Na sexta o negócio tá quente, ó. Frederico Bull, Rafa Muniz e João Gabriel. Vamos pegar uma câmera aqui com o Rafa, que tá no meio desse sanduíche. E eu ia falando, Tirca, que no primeiro contato que eles tiveram na reta, foi até um contato forte e o simulador se comportou bem. Aí na curva ali parece que foi uma coisa bem simples. E o carro do Jefferson acabou rodando ali no contato lateral. É aquilo, ainda acerta, ainda falta aquela refinada no sistema de contatos online, que a gente sabe que é sempre o ponto mais complicado de todo e qualquer simulador. Sempre tem o abençoado netcode, né? É, acabou no primeiro toque, meio que grudou, né? Os carros ali, um segurou o outro, acabou não acontecendo nada, mas depois eu não cheguei a ver toque, mas eu não sei se o Jefferson que acelerou demais e rodou. Ou lá que o Bruno tava, pra mim, que o Bruno tava um pouco por fora, né? Eu vi que vim de relance, porque ele tá pegando bem o lance. Mas é com a questão, né? Ainda tem essas questões de toque. Eu percebi que tem muito. Quando toca a dianteira com a traseira, o carro gruda no outro também, em alguns aspectos. Mas tá bem melhor dos primeiros contatos, mas tem muito a evoluir, né? É isso. Tá legal, a corrida tá boa. Tem disputa acontecendo ainda. Tem o Jefferson Richard passando pelo Camelo. O Camelo deu uma chapuletada que o Tchirka gritou no meu ouvido, eu quase caí da cadeira. Eu acho que o Camelo até se assustou lá. Acho que foi o Tchirka que fez o Camelo rodar, rapaz. Bater. Olha o Camelinho, ó. Tá parecendo mais um Camelo não, hein, Tchirka? Tá parecendo o meu Super Kill. Tá parecendo... tá parecendo o Super Kill da Vork, verdade, ó. Boa. E tem batalha, tem disputa lá atrás também, Gabriel Kenji e Fernando Ribas. A corrida é interessante, são 13 carros na pista. O Kenji é o nono, o Ribas é o décimo, 13 minutos para o final. A vantagem do Eduardo Beninca é uma vantagem bastante considerável, 7 segundos e meio. Última volta do Beninca foi 1:43.9. O Bruno Fernandes girou em 1:44.7, mas era a volta que ele estava disputando. Agora o Beninca faz 1:44.1, o Fernandes já vinha abaixo de 43. Pode anotar, quer ver? Ó. Vem para 1:43.9. Não, 1:43.5, rapaz. Vai voando. Bruno Siqueira passa ali 1:44.5, terceira posição. Jefferson Richard vem agora também com uma volta mais limpa, 1:45.0. O Camelo já vai virando na casa de 47. O carro do Camelo tá só no deserto mesmo ali, ó. Tá fácil, não. Tá bem detonado, né? E o capô chegou a levantar, né? Depois meio que voltou pro lugar, mas tá chacoalhando ali, né? Parece um. Parece que vai voar, né? A pouco voa, já vi capô voar aí do sprint, hein? Fábio Henrique é o 13º, Cleiton Rodrigues é o 12º. São os pilotos que vão fechando o pelotão com o Marcos Moura, que tá na pista também, tá aí o Marcão. 11ª colocação pra ele, 12 minutinhos pra acabar. Você, meu amigo, minha amiga, tá curtindo, manda o dedo no joinha. Se inscreve nesse canal, por favor. Se inscreva nesse canal, esse é o canal secundário da XM TV. A gente ainda tá com problema no nosso canal principal. E vamos seguir por aqui até o final do ano. Então é muito importante que você se inscreva, ative as notificações pra gente conseguir te avisar assim que estivermos ao vivo nas demais corridas. Tem muita final pra acontecer ainda essa temporada. Tem muita corrida ainda por esse mês de novembro e algumas no mês de dezembro ainda. Então tem muita coisa pra acontecer pra você
ficar de fora. Então se inscreve aí, vem com a gente, curte se tá gostando e claro, deixe seu comentário. Deixa eu ver como é que estão os comentários aqui, enquanto a gente acompanha a disputa do Kenji com o Ribas ali, ó. Vamos lá, os comentários da galera. Pessoal aqui batendo papo. Quem tá aqui com a gente, ó, Cristiano. Cristiano, meu Deus. Meu Deus, eu vou correr, hein. Hélio Vanberto, Cristiano Beto. Olha só o lado a lado, porta a porta ali, rapaz. Kenji Ribas. Kenji Ribas na disputa, Fernando Ribas pra assumir a nona, hein. Teve um porta a porta ali, aquela colada tradicional lateral, e lá vem o Kenji pra cima do Ribas. Ribas passou pelo Kenji, o Kenji vem pra cima do Ribas. É a disputa pela nona colocação, daqui a pouco eu comento, porque nós temos Cristiano Beust e Hélio Vanberto no chat. É quase que... vai dar, ó, vai dar bug no mundo aí, ó. E já recuperou o Kenji a nona colocação. Ultrapassou ali, comemorou pouco o Fernando Ribas, que já vai tentar de novo. Ainda não, vamos pegar um board aqui com o Ribas, o teto. Vamos lá, junto com o Fernando Ribas. Ele que vai perseguindo ali o Gabriel Kenji. O berço tá rindo, né? Tá rindo, né, ô? Lazarito, como é que você tá, rapaz? Tá sabendo que o Hélio voltou? O Hélio tava por aí, ó. Dá um grito. Que ele também, assim como você, deu mostras de que está vivo ainda. Um grande abraço, meus companheiros de piratas lá dos anos 2000 e... ih, rapaz. 2007, 2008. Faz tempo, hein? Meu Deus. Eduardo Sá tá aqui falando que o camelo virou um dromedário. Mudou ali a configuração do camelo. E a galera participando aqui falando... sobre... o automobilista, sobre os custos, sobre os problemas. E sobre a situação geral do simulador. Alguns opinando aqui, o Patrick tá bem crítico, falou que pô, não poderia ter lançado. Tava. Precisava dar uma ajeitada primeiro. É, mas é o que o Tcherka falou, né? A questão do lançamento hoje em dia, ela nunca é mais quando o jogo ou o simulador está finalizado. Até por conta dos custos também, viu? Patrick, meu amigo Patrick. Patrick Neta. Patrick tá aqui. Eu acho que o lançamento ele acaba se tornando natural, até porque com o lançamento há mais compras e... há mais inserção de plata para o desenvolvimento, né? Não tem jeito. Por isso que eu acho que eles investem muito em conteúdo. O conteúdo atrai novos... usuários e acaba gerando, rodando a roda financeira. E eu sempre lembro a todos que a Razer, eu falo que eu não duvido que a Razer é capaz, porque o que eles fizeram com a engine lá do R-Factor 1, transformaram o automobilista, é algo pra mim espetacular, né? Pegaram uma engine muito antiga e conseguiram modernizar, e tá em um simulador que é utilizado e muito bem utilizado. Acho que é o mais utilizado nesse momento no Brasil, assim, nas ligas, é ainda o simulador que mais é utilizado. É... vai continuar ainda, né? É, eu acho que vai ficar ainda. Então, assim, você vê um simulador que evoluiu bastante. Não foi de um dia pro outro, né? Foram 5, 6 anos de evolução. E é o que... ih, o João Gabriel ficou. E é o que eles prometem aqui também no Automobilista 2, uma evolução de no mínimo 3 anos. Então, assim, vai longe ainda, né? Acho que a gente também, às vezes, tem um pouco de pressa, porque a gente quer consumir logo um negócio bom. Mas é natural que no começo esteja um pouco mais... entre aspas, enrolado. E depois, naturalmente, vai se desenvolvendo. Eu confio bastante no trabalho. Ih, ó, o João Gabriel, meu Deus. Nossa, João, o que tá acontecendo, velho? Karma, fio. Tá com pressa? Acabou se encostando ali com o Ribas. Se bateu. E o Ribas segue na nona, ele segue na décima. O que tá acontecendo, filho? Voltou pra pista, entrou na frente do povo, aí se rosgou com o Rio, torto, depois de João. Novo, que isso? Dá um chá de maracujina pro João Gabriel, ele tomou a pílula do alucinol, mas já voltou ali pra normalidade. Eu vou ficar de olho nessa briga do Eduardo Beninca com o Bruno Fernandes, principalmente na Batalha das Voltas. O Beninca começou a responder, começou a virar na casa de 43 também, mas o Bruno Fernandes ainda assim 43-3, tá virando quase tempo de quali. O Bruno Fernandes sentando o pé no da direita, restando 7 minutos pro final. Tem muita coisa pra acontecer aqui. E até no próprio Automobilista 1, né, que saía as atualizações, mas não foi tão sentido pela comunidade, porque já vinha do Game Stock Car. Isso, né? Boa. Que é veio o Game Stock Car, sim. Foi a base, no, né? No começo, acho que o Game Stock
pacote era ceder o download direto. Aí o simulador era quase pronto. Aí eles começaram a fazer as atualizações. E aí houve a mudança bruta, né? Que saiu quando virou um autoturismo. Então a gente sentia, às vezes, quando ia correr na sexta-feira, na quinta, e tinha atualização lá e de repente tinha algum bom. Rascava tudo, né? Tinha que adiar a corrida, tinha que ver o que acontecia, mas. Como é um simulador totalmente novo, na plataforma nova, aí o pessoal tá sentindo muito baque, né, de quando acontece um problema, mas como eu tinha comentado, outros simuladores ou jogos mesmo acabam passando por isso. Eu tava jogando esses dias um joguinho de você se perde no meio do mar lá e tem que se achar numa ilha e tava saindo atualização pra de bug também. Vamos dizer assim, o laboratório do automobilista foi o Game Stock Car. Então quando a Rissa lançou o automobilista, ela já tinha acumulado ali uma bagagem com aquela engine, né? Que era a Easy Motor 1.0, 2.0, agora não me... acho que é 2.0. Que é a engine do R-Factor 1, eles já tinham acumulado uma bela de uma bagagem, já tinham feito muitos testes, alguns certeiros e alguns errôneos ali no Game Stock Car, e já vieram para o automobilista com mais bagagem para lançar um simulador mais finalizado, mais pronto, né? Já no Automobilista 2, como disse o Tier, que é uma engine nova, né? É uma plataforma completamente... Ó, o João Gabriel tá... Tomou o chá da misericórdia, socorro. Que é isso, João Gabriel? Tá alucinado, hein? Tá alucinado, acabou se encostando. Ih, rapaz! Cadê o Imolese? Tá aí? O Imolese tava aqui no... Na transmissão. No Discord. Imolese! Manda um calmante pro João Gabriel, que perdeu até a asa traseira agora, ó. Olha a situação do João, ó. Se animou, como diz o pessoal, deu uma emocionada ali, João Gabriel. Acabou ficando sem asa traseira. Esse carro sem asa traseira fica estranho, hein? Fica parecendo uma tartaruguinha lá. Eu tô lembrando do carro do Marcelo Nunes. O Alfa. O Alfa Romeo sem aerofólio, sem retrovisor lá. Meu Deus. Lagarto. Olá, rapaz. Deu uma estranhada agora aí, hein? Tá parecendo que tinha cabelo e ficou careca ali o João Gabriel, ó. Mas acabou perdendo posições, o Ribas ficou com a nona depois de toda aquela confusão ali. O Frederico Bu é o sexto, o Rafa Muniz é o sétimo, eles estão próximos ali, pode ter disputa ainda. E lá na frente, Eduardo Beninca vem a poucos minutos de se sagrar o vencedor, mas segue a tentativa do Bruno Fernandes, ele vai tirando meio segundo por volta, é que o Beninca começou a responder, né? O Beninca tá virando 44.3, 44.4, começou a virar 43 também. Achou o traçado aí, Eduardo Beninca, vem forte toda a vida ali... Na primeira colocação, quem vai chegando pra cima do Camelo é o Frederico Bu. O Frederico já vai se aproximando, curti ali também uma câmera on-board com o Frederico Bu. Vai se aproximando pra cima do Camelão. O Camelo caiu pra quinta posição depois do acidente. O pessoal que tá ligado, claro, pode mandar mensagem, pode participar com a gente aqui. O Imolese mandou o trator aqui. O João tá meio no estilo bruto, rústico. E a galera, claro, dando risada aqui. Coitado do Tcherka, se estressou a peça nos primórdios. Até que não. O automobilista, depois que eu te tô tendo agora, ele tá fechando de forma, mas não tive tanto problema com o automobilista, não. Às vezes eu seguia aquelas recomendações básicas, saía atualização, criava um perfil novo, né? Quase nunca tive, não. Quem tinha muito problema era o coitado do Gesias, que administrava, né, o BR, e chegava na sexta-feira lá, saia a atualização da Reza lá. Mas eu não tive tantos problemas, não, com a Publista 2. Né? E ali você vai vendo a briga envolvendo três carros, hein? Camelo, Bu e Muniz, ó. Rafa Muniz, Rafael Camelo e Frederico Bu, é a batalha dos Rafas versus o Fred ali. Frederico vai exatamente na sexta colocação e ele tá na situação de que se ele não partir pra cima do Camelo, ele vai ser ultrapassado pelo Muniz, ó. Tem que decidir aí se ataca o Rafael ou se defende. Já vai, ó. Na reta o carro do Camelo não rende nada, hein. Rende menos 3 ali, ó, o carro do Rafael. No ar, né? Ah, tá. Tá real contra dólar ali, ó. Tá difícil pro Camelo, hein. Não tá rendendo nada na reta. O carro... Do Rafael Camelo perde duas posições, cai para sétimo, mas deixou uma disputa legal ali entre Rafael Muniz e Frederico Bu. Briga pela quinta colocação, Bruno Fernandes vai tentando
Volta de número 23, 3 segundos é a diferença, caiu bastante, hein? Dessa última volta. Olha o Rafa Muniz como tenta. Frederico Busso defende. Vem ali por dentro. Rafael Muniz vai de lado, vai do outro. Tenta achar o espaço, mas não está fácil, não. O Camelo vai só observando, né? Será que a gente consegue pegar uma câmera aqui do teto do Camelo? Olha a situação do capô do Camelo, ó. Tá parecendo que vai voar, mas não voa. Se tivesse uma retinha maior aí, se fosse o circuito antigo de Interlagos, já tinha voado esse capô aí. Quando você viu voar, foi em Bartas, né, naquele retão. Você junto de Rafael Camelo acompanhando a disputa que vai à frente, ó. Do Rafa Muniz com o Frederico Bull. Frederico vai se defendendo toda a vida ali, ó. Briga boa, hein? Rafael Muniz colado. Lá na frente o Beninca vem pra última volta, será? Não sei, hein? Acho que pode ser a última volta pro Beninca. Será que dá mais duas ainda, gente? Não sei não, hein? Não, mas essa da fecha agora. Vamos ficar de olho então, vamos ver. Oh, foi só eu tirar, o Muniz passou. Mas que beleza, hein, Muniz. Obrigado, hein. Fez a ultrapassagem ali, o Rafa Muniz assumiu a quinta colocação. Vem pra cima o Frederico Bull. Vem no vácuo, vem com gosto de quero mais. Agora é a vez do Rafa Muniz se defender, é a vez dele fazer o traçado defensivo. E olha como o Frederico Bull vai tentando atacar ali, tentando achar o espaço por fora no S do Senna. É sempre difícil passar por fora. Muito difícil, às vezes o piloto pega ali a preferência e ainda assim não dá certo. Acabam batendo os dois, porque é um lugar muito difícil. Quando você não passa por dentro na primeira perna, complica demais para passar por fora na segunda perna. Faz ali a manobra, se defende bem o Rafa Muniz, se mantém em quinta. Eu vou dar uma olhada lá no Beninca, porque como eu suspeitava, é a última volta, tio. É a última volta, meu amigo. 12 segundos, né, pra acabar. Vem já na entrada da reta principal, vem Eduardo Beninca para vencer pela primeira vez da temporada na última etapa do ano. Tá aí Eduardo Beninca para levar para casa a vitória, para levar a Racer for Fun pro ponto mais alto do pódio. Eduardo Beninca fazendo uma grande temporada, o piloto do carro de número 148, apontando na reta, Eduardo Beninca, Interlagos, para passar, vencer e convencer. Eduardo Beninca vence Interlagos pela Sport Series. E na segunda posição, Bruno Fernandes é o grande campeão, aliás, bicampeão da Sport Series. Venceu a temporada 2, vence também a temporada 3, R-Factor 2. É dele, Automobilista 2 também, leva pra casa o título. Bruno Fernandes leva pra casa a vitória. Eduardo Beninca com Bruno Siqueira em terceiro, Rafa Muniz o quarto, vem briga ali com o Frederico Bull na quinta. Tierquinho, aquele print bonito que só você consegue assim que acabar. O Rafael Camelo em sétimo, Gabriel Kinge vai ser o oitavo, o Fernando Rivas o nono, o Marcos Moura o décimo, Cleiton Rodrigues o décimo primeiro e o Fábio Henrique o décimo segundo. É o fim de história, fim de corrida. Os pilotos vão terminando a prova aqui no circuito de Interlagos. A grande decisão que deu vitória de Beninca e deu título para Bruno Fernandes. É, Tierquinha, chegamos ao fim de mais uma história, chegamos ao fim de mais uma temporada aqui na VV Sport Series. Tierca tá batendo foto, que é uma beleza ali. Ainda não? Ah, rapaz, então é verdade, ainda não. Não apareceu não, vamos esperar. Vamos esperar a última aparecer. Agora foi, ó. Agora é aquela, Tierquinha, você da primeira página e eu da segunda, hein? Foi aqui, Tierquinha. Pronto, galera. Faltou só o pessoal que não veio, né? Pessoal que não veio, não tem o que fazer. Mas fim de história, Tierquinha. Conta pra gente aí o que você achou da corrida, conta pra gente o que você achou do campeonato. Vitória de Beninca, título de Bruno Fernandes. Mais uma boa corrida aqui pra finalizar bem a temporada, né? Exato, né? Peraí. Vou baixar o som aqui, senão o pessoal não vai te ouvir. Baixar pra opa. É, por que eu não tô conseguindo baixar o som aqui, rapaz? Agora sim, Tierquinha, desculpa, fala aí. Um campeonato que a gente já imaginava aí, que seria um experimento a cada etapa, né? A gente teve de tudo, de etapas que foram tudo bem, etapas que tiveram pequenos problemas, né? Questões ali que depois a própria produtora consertou os moves que vinham acontecendo, né? Mas um campeonato interessante,
parabenizar todos que levaram até o final a ideia do campeonato, né? Já sabia que poderia ter problemas, alguns entenderam, outros às vezes esquecem aquilo o que já sabe que pode acontecer e acabam ficando chateados, mas no geral, um campeonato bem legal. O Bruno fez um campeonato muito disputado, teve os azares dele, mas sempre tentando andar muito próximo ali, né, brigando sempre por vitória, acabou tendo até uma certa tranquilidade para a última etapa, né? O formato do regulamento também ajudou, né? As etapas que eram baterias de duplas, a pontuação era menor, aí foi onde ele teve azares, né? Então acabou se dando bem nas corridas longas, marcando mais pontos. Mas o campeonato foi bem legal, a todos os pilotos. Tomara que cada vez saia mais evolução para o simulador. E é isso, a etapa de hoje foi legal, bem disputada também, brigas em várias posições, né, do início ao fim do grid. E o Benink aí levando a etapa final com essa vitória aí, né, se tornando mais um dos pilotos que venceu pelo menos uma etapa ou bateria aí no campeonato. Boa, boa. Nós vamos falar com os três primeiros aqui, inclusive com o campeão também. Vamos começar a falar com essa galera que deu show na corrida de hoje, mas antes, claro, sempre agradecendo a sua presença, pedindo a sua inscrição no nosso canal secundário aí, porque você sabe, estamos de canal 2 até o final desta temporada, deste ano, né, da T3 2020, então é sempre muito importante que você participe, que você se inscreva e, claro, deixa aí o seu like se curtiu da transmissão, beleza? Vamos falar com o terceiro colocado, o Brunão Siqueira também tá em tudo, hein, Brunão? Pelo amor de Deus! É a Seto Corsa Omitá, é Automobilista 2, tá? Qual que é o próximo desafio, Bruno Siqueira? Parabéns pela corrida, parabéns pela disputa. Conta pra gente como foi a sua história aí na temporada, como foi a história aí da RDR, claro. Como foi a última etapa? Parabéns pela terceira colocação. O espaço é todo seu, garotão. Valeu, Brunão. Boa noite pra todo mundo. Boa noite, Teca. Vem de Bruno no mundo também, hein? Pelo amor de Deus. Muito, né? Acho que só perde pra Rafael, porque é muito, né? Então, cara, eu não entendi aquela primeira curva lá. Deu bug em mim, porque os dois meio que frearam assim. Eu falei, putz, será que deu lag em mim? Eu vou atrapalhar ali. Eu fui devagarinho. Quando eu vi todo mundo começou a me passar. E aí depois na segunda curva eu levei um pula pirata ali, foi pra lá longe. E fui na sorte. Falei, acho que vai ter um festival de rodada aí, vai dar pra chegar lá na frente, né? Vamos tentar, vamos. A gente percebeu que no começo ali seu carro começou a dar uma tremida louca ali. Acho que foi isso que acabou acontecendo com você. Não, também não sei se foi lag, se foi conexão, se foi o próprio simulador. É, então, aí eu fui mais cauteloso ali pra não atrapalhar, né? O pessoal, bem que eu vi, acho que era lag, meu, sei lá. Mas bom que deu tudo certo aí. O campeonato foi bem legal. Queria agradecer a equipe, a molecada aí que teve com a gente. Esse tempo aí, o Mené, o Rafa e o Gasparetto. O Mené não deu pra ele vir hoje, mas o pessoal sempre junto ali, treinando, fazendo setup. Achei bem legal. E agradecer ao patrocinador, que deu uma força pra gente aí no campeonato, que é o Paulo e o Leandro Kemp, da Care Simulator, que é uma plataforma de movimento bem legal. Um preço bem acessível, quem quiser conhecer pode entrar aí, Care Simulator, no Google, o que vocês acham. E é isso aí, parabenizar mais uma vez a liga de vocês, que vai ser excelente. Ainda mais contar você e o Tcherka aí, narrando, comentando, é bem legal. Show, grande Brunão, parabéns aí pela terceira colocação. O Bruno Siqueira que chegou aqui na corrida de hoje, né, na sexta colocação no campeonato, ele tinha ali 73 pontos. A RDR Project Team Racing Team, a RDR Project Racing Team 2, que era a equipe ali a qual representava o Bruno Siqueira, aparecia na quarta colocação com 129 pontos. Então esses pontos de hoje aqui serão bem importantes, porque a corrida de 40 minutos tem mais ponto, né, acumulado por posição. Então com certeza vai dar um bom salto ali. Valeu, Brunão, valeu a participação. Manda um abraço pra galera da RDR que deu uma força aí também. E vamos parabenizar o campeão, né, que andou muito. Você é louco, o moleque tá foda. Daqui a pouco a gente vai falar com ele, mas boa. Esse foi o Bruno Siqueira. Daqui a pouco vamos falar com o Fernando. Vamos falar primeiro com o Eduardo Beninca. Beninca, que quebrou aquela história de só Snow Chata vencendo aqui, rapaz. Conseguiu colocar a Risse Surfando no ponto mais alto do pódio. E foi fácil não, hein? Eu senti o suor escorrendo daqui na hora que você viu que o Bruno Fernandes já tinha se recuperado. Conta pra gente como foi essa história aí nessa hora. Administrar essa vantagem que você tinha ali por conta da situação da prova. Parabéns, Beninca, parabéns pela vitória. Chegou na última da temporada, mas ela chegou. Fica à vontade, Beninca. O espaço é todo seu, garoto. Boa noite aí, pessoal.
agradecer a todo mundo que participou, vocês aí da direção, o Tcherka e o Mali. Foi um misto de sorte com a estratégia que eu fiz, né? Porque, na verdade, eu só não cometi erros, né? O pessoal, todo mundo acabou se envolvendo com alguma coisa, teve algum incidente ou outro. E acho que a estratégia mais conservadora ali fez com que eu conseguisse chegar ao carro sem errar. É problemático porque às vezes esquenta muito o pneu traseiro, né? O carro é meio imprevisível às vezes. Então acabou funcionando, e isso também. Agradecer o Jeff porque dessa vez a gente correu junto na mesma equipe, né? Eu entrei na Race for Fun pra participar do campeonato e normalmente a gente é adversário aí, fica se matando pra ver quem chega na frente sempre. Mas é divertido, isso aí faz parte. E agradecer aí, valeu galera, até a próxima. Boa, tá aí Eduardo Beninca, o vencedor da prova. Se eu tivesse que dar um... Não, vou te botar nessa situação, não. Mas... Ok. Vou te botar nessa situação. Beninca, hoje qual que é o seu simulador preferido, Beninca? Sua plataforma preferida? Ah, não. Ainda é Refactor 2. Refactor 2, né? Ainda prefiro. Tá. É. Em relação, vamos imaginar que a Refactor 2 é 10. Automobilista 2 está onde nesse momento? Lembra que é nesse momento. Eu sei que o negócio vai evoluindo, mas na sua análise, assim. Não, já dá para colocar uns 8 aí, 7,5, 8. Ó, então tá bem cotado aqui com o Beninca, hein? Tá bem cotado. Eu tenho dito isso, que para quem tá pilotando, o simulador tá mais agradável. Que é o que importa, na verdade. Se você for ver, para quem pilota é o que o negócio importa. É que a parte administrativa ainda tá... bastante defasada, mas boa. Gostei da... Preocupa, né? Porque não adianta a gente só pensar. Com o piloto é legal pensar só na física, mas na real não é só isso, né? Se fosse só isso, sei lá, não daria certo. Não teria como fazer uma organização boa só pensando em física, né? Então é importante que os caras evoluam tudo, né? Pra poder ter uma experiência legal em tudo, né? Em todos os aspectos. Boa, mas eu acho que vem, sim, vem a evolução. Vamos torcer para que melhore cada vez mais. Mas valeu, Beninca. Valeu, parabéns pela temporada, parabéns pela corrida. O Beninca também sempre foi um dos pilotos que esteve brigando ali pelas primeiras colocações. Chegou aqui como quarto colocado e chegou bem próximo. Acho que com o servidor. Eu tô voltando, rapaz. Que é isso, hein? Tentaram me derrubar, mas não vai ser fácil assim, não. Vocês estão me escutando? É eu que não tô escutando a galera. Pera aí. Vamos ajustar isso direito. Que o pessoal está me escutando, mas eu não estou escutando a galera. Agora eu acho que vou escutar. Agora sim, Bruno Fernandes, eu estava falando com você. Você falava sobre a dificuldade que estava o carro abanando para todo lado quando de repente eu fui. Mas eu voltei. Então, por favor, campeão, conclua aí o seu comentário. Ó, eu vou resumir, porque eu falei bastante coisa. Você falou 3 dias aí, eu não tava. Exato, mas eu vou tentar resumir aqui. O carro estava extremamente difícil. Eu diria que quase impossível ficar na pista. Mas consegui me adaptar ali, faltando 18 minutos ali, consegui me adaptar com o carro. E foi uma corrida de recuperação. Tive várias disputas com a galera. Foi uma disputa muito boa com o Jefferson. A gente se respeitou bastante. Mas em questão ainda no jogo, o netcode está bem tosco ainda, e os carros andando se colando, está muito próximo. A gente acabou se enroscando nessa cena, mas tenho certeza que não foi nenhuma culpa dos dois. E é isso, mano. Tô muito feliz com o bicampeonato, um no Refactor 2 e um agora aqui no MS 2. E quero agradecer a equipe Snowshatten, a galera que torce lá pra mim. Agradecer o meu companheiro Rafael Camelo, que andou muito, né, a temporada toda. Infelizmente teve azar hoje, mas um resumo em geral, ele andou muito, foi uma ótima disputa entre nós dois. E agradecer os patrocinadores da equipe, a equipe do Snowshatten, a Dano Design, que faz as pinturas, faz os render pra gente, a Giro Artworks, que faz os vídeos e fotos também, a Star Tools Ferramentas e Origin Online. E agradecer aos meus patrocinadores, que é a MW Design, quer dizer, MW Grid, olha eu errando o nome. Rapaz. Meu Deus, MW Grid, que é uma empresa nova aí no automobilismo e também no automobilismo virtual, vai ter produtos para o AV, então fiquem ligados lá na página do Instagram, MW Grid. E a Pico de Competições também, que sempre está me dando um suporte muito bacana na questão de acerto do carro. Quero mandar um abraço para o Rodrigo Pico de lá. E é isso, mano. Bora para a próxima temporada. Se tiver, tô dentro. Qualquer simulador também tô dentro.
Tô numa fase não, não. que eu tô conseguindo. Você vai convidar você pra ficar fora um pouco. Você não quer, não? Não, cara, minha fase, acho que, pô, o Mali, tu me conhece desde os primórdios do AV aí que eu comecei. E foi uma evolução muito boa chegar no nível que eu cheguei. É, foi muito suor, muito treino pra chegar nesse nível. É, consegui andar em todos os simuladores e ser competitivo em todos. É, não é pra qualquer um, são poucos que fazem isso. E, cara, muito feliz com isso. E próxima temporada eu tô dentro e bora lá. Show, show. Consegui colocar nessa parte final aqui o carro, mas a gente viu bastante aí o carro da Snowshatten, que foi o vencedor aqui, o carro dividido, né, pro Bruno Fernandes e pelo Rafael Camelo. E, de fato, a gente acompanha a carreira do Bruno Fernandes aí já há um bom tempo. Eu sempre brinco, né, aquela molecada, que hoje já não são mais moleques, né, mas aquela molecada que começou no AV, sei lá, 5, 6 anos atrás, e você vê a evolução deles hoje competindo aí em grandes campeonatos, tanto aqui no Brasil quanto nos internacionais, em oficiais. Então, parabéns, realmente, a fase é muito boa, merecidíssimo o campeonato. E digamos que foi uma corrida diferente, a corrida mais divertida, né, nessa parte final aí, podemos falar assim, porque conseguiu sair muito bem vindo lá de trás o Bruno Fernandes para garantir esse título. Peço desculpas pelos problemas ali, pessoal, problema técnico de conexão, acabamos interrompendo a transmissão, mas pelo menos ficou registrado aqui esse final da entrevista do Bruno Fernandes. Ele tinha falado 3-4 vezes mais, tenho certeza, mas ele teve que resumir. É tipo aquele áudio do WhatsApp quando você vai mandar, que você grava, aí você manda, o negócio não vai, e você vai gravar de novo, fica meio até sem graça, né? Aí, cara, tirar a emoção aqui, como é que faz? Mas valeu, Brunão, pela entrevista. E é isso, próxima temporada. E essa próxima temporada, Sr. Jefferson Richard? O que você vai aprontar pra nós aí? Não sei, vamos fazer uns testes agora no fim do ano, né? Vou botar carro, na tela aqui enquanto você fala. Vou botar os carros que chegaram aí no simulador. Fala aí. Algumas ideias malucas na cabeça aí, algumas ideias pra tentar simular sempre cada vez mais, né? O virtual chegar sempre mais perto do real. Fazer alguns testes no fim do ano aí, ver se a gente consegue implantar algumas novidades aí pro próximo ano. É, aí tá o McLaren 720S GT3. Esse que é o McLaren que chegou na classe GT3. Foram três carros incluídos na classe GT3. O McLaren 720S, a Mercedes AMG ainda da geração passada, e o Porsche também, o 911 GT3R, que está aqui no detalhe, ó. São alguns dos carros novos que possivelmente a gente teste aí no final de ano no simulador Automobilista 2, vamos ver, né? Até sobre a evolução, como que vai funcionar e tudo mais. E tem também testes a serem realizados no próprio Refactor 2, como disse o Jefferson, desenvolvendo ali algumas ferramentas e algumas ideias para trazer aí nos próximos dias de teste, também na próxima temporada. É isso, meus amigos. Todo mundo meio quietinho aí, o pessoal tava batendo papo, eu cheguei aqui, ficou todo mundo quieto aí. Mercedão tá bonito, hein? Já andaram no tá. GT3 já, ô camada? Já. Tá bem gostoso esse Mercedes aí. Bora tá ver. Quem sabe não surge um GT3 aí no Forfã. Com certeza deve surgir. Mas é isso então, pessoal. Fica sempre o convite para vocês se inscreverem, né, no nosso canal secundário. Se curtiu, quer conhecer o trabalho, aqui na descrição tem tudo. Tem o site, que é racerclub.com. Tem o Facebook, que é facebook.com/racerclub. facebook.com/alta velocidade, que é a parceira aí no desenvolvimento desse campeonato. A XMTV volta amanhã com a etapa de número 2 do DTM da Vork Series no simulador Automobilista. A partir das 21h30 estaremos ao vivo, eu e Felipe Granadex aqui, trazendo os detalhes. É Helsinki amanhã, Tiaquinha? Isso, Helsinki. Meu Deus, eu tirei aqui seu Helsinki circuito, né? Thunder. Helsinki, isso. De rua, no, né? Pra quem ainda não viu lá, né, tem inscrições ainda abertas para o S500 aí, sábado e domingo. Sábado quali e domingo a corrida, né? 500 milhas, hein? 500 milhas, meu Deus, o Tcherka quer me matar. É isso, vá lá em vorkseries.com.br, faça sua inscrição e vem participar. Agradecer aqui a companhia do Tcherka, agradecer a parceria com o Jeff e a presença dos pilotos aqui nessa entrevista final, a todos os pilotos que compuseram o grid aí até a última etapa. E vamos, que tem muito mais decisão pela frente. Um forte abraço a todos que acompanharam. Até amanhã, muito obrigado, fui!